O atendimento presencial para IPTU, ITBI e ISS da Prefeitura de Goiânia passa a ser realizado por meio de agendamento agora. Natália Mendonça vem ao vivo com a gente. Isso deve ser para diminuir a espera das pessoas, né, Natália? Exatamente, né, Manuela? A gente viu aí, principalmente durante o auge da pandemia, muitos órgãos, até mesmo lojas, né, comerciantes, produzindo aí essa questão de atendimento através do agendamento, e isso ficou muito mais fácil para as pessoas, né? Chegavam no horário combinado, conseguiam ser atendidas com excelência, e agora a gente vê também a Prefeitura providenciando isso para os contribuintes, o que vem para facilitar essa questão do atendimento. Eu estou aqui na agência do Atende Fácil, que fica no Paço Municipal. Vou conversar com o secretário de Finanças aqui de Goiânia, o Vinícius Henrique Pires Alves. Secretário, vamos explicar então para o pessoal de casa se é esse mesmo o objetivo, é organizar mais o atendimento para a população, por que desse agendamento agora? Bom dia. Bom dia a todos os nossos telespectadores. Essa é uma das diversas ações que a Prefeitura vem desenvolvendo, a Secretaria de Finanças vem reestruturando os seus processos, a pedido do nosso prefeito Rogério Cruz, que é trazer um atendimento mais humanizado, com mais conforto, com mais agilidade para o nosso contribuinte. É somente uma das diversas outras ações. Esse atendimento, através de agendamento, vai ao encontro dos melhores exemplos dos fiscos, né? Seja a parte da Cefaz, Secretaria do Estado, a Receita Federal e outros. Agora, como que diz respeito a IPTU, ITBI e ISS, quando a pessoa faz o agendamento ou quando ela quer ser atendida com relação a isso, ela precisa estar com um processo aberto. O que significa isso? Como é que ela abre esse processo? Como é que é esse atendimento? O atendimento através de agendamento será a partir do dia 11, agora de julho. Vai atender IPTU, ISS e ITBI. O contribuinte, para que faça esse agendamento de forma eletrônica pelo site ou aplicativo, tem que procurar um Atende Fácil e abrir o seu processo primeiro. Somente. E pessoalmente? Isso, pessoalmente. Então, até essa abertura desse protocolo, o próximo passo é que ela seja feita também de forma digital. Então, com o processo aberto, com o número de protocolo em mãos, ele consegue fazer o agendamento pelo site ou aplicativo. É bem simples, bem rápido. E a ideia é que nós consigamos, com esse número de processo, entender qual que é o assunto, qual que é o requerimento, qual que é a demanda do contribuinte e nos anteciparmos a essas demandas e melhor atender ele um dia e um horário agendado. Você falou do digital, que é muito interessante. É claro que existem serviços e sempre vão existir esses serviços que precisam ser feitos pessoalmente, apresentar documento, comprovar que é a pessoa mesmo. Mas há uma tendência muito grande de que muitos serviços sejam feitos ali na internet, de forma digital mesmo. Esse é o nosso futuro. Nós estamos com um planejamento estratégico na Secretaria de Finanças, com diversas ações, modernizações, e a ideia é que a gente consiga deixar ao máximo que o nosso próprio contribuinte, através dos aplicativos, façam as suas declarações, façam as suas informações, tirem foto do seu próprio imóvel de forma georreferenciada para, justamente, em caso de um requerimento de questionamento de metro quadrado de área construída, que o próprio contribuinte possa fazer essas ações para diminuir esse atendimento presencial e, aos poucos, ir migrando para a plataforma eletrônica. Sempre muito mais fácil. Obrigada, viu, secretário, pela entrevista. Manu, a tendência é essa, né? Seja em órgãos municipais, estaduais, federais. Como eu disse aqui, às vezes o próprio comércio, né? Pessoas que trabalham ali com entrega, enfim, atendendo ao público, tendem a migrar cada vez mais para o digital para ficar mais fácil para essas pessoas. Quando não é possível, aí faz o agendamento, a pessoa chega e é atendida direitinho, sem nenhum tipo de segredo. É isso aí, esse agendamento facilita em muito, né? Fica bom para quem está atendendo, que não tem aquela pressão da pessoa que está ali olhando de cara feia, com pressa. Fica bom para quem busca o atendimento, né? É uma forma de evitar perder tempo, porque afinal de contas tempo é dinheiro, e também de garantir a segurança das pessoas, considerando que ainda não acabamos a pandemia, né? Ainda vivemos em tempos de pandemia. Obrigada, Natália, obrigada ao secretário pela participação e parabéns aí pela iniciativa.